Olá amigos, sou Antônio, Canários irmãozinhos, mostrando aqui. Hoje vou mostrar canários, calopsitas, periquitos e o red rumped. Espero que curtam, compartilhem, deixe seu like, faça seu comentário. Essa é a nossa calopsita Bambam, é a nossa xodó. Vou mostrar agora os periquitos. No final do vídeo tem mais calopsitas. Lembrando que estamos no Instagram, no TikTok. Assista também o canal Alvaro Vídeos, Amanda Vivo. Aproveitar e mandar um abraço para o Fábio Toca, o canal A Vida dos Periquitos. Esses são dois machinhos que estão à disposição. Esse é um Ada